Metrópole Entrevista. Nós vamos conversar agora com o secretário municipal de Educação, Marcelo Oliveira, sobre a retomada das aulas presenciais aqui em Salvador. Olá, secretário, boa noite. Boa noite, Daniele, boa noite, James, boa noite, Chico Kertz, um prazer estar aqui com vocês. Uma boa noite muito especial para todos os nossos ouvintes. Boa noite. Secretário, vamos começar então fazendo um balanço, né? As aulas presenciais na rede pública, aqui, né, na rede municipal de ensino, foram retomadas em agosto e no formato híbrido, 100% presenciais no final de setembro. Qual é a avaliação que o senhor faz desse retorno dos alunos para o ambiente escolar, o que já tem percebido? Veja, durante esses primeiros 9 meses, praticamente, do ano, 8 meses, a gente teve um embate aí muito grande com a representação sindical dos professores, por conta que o nosso interesse é que as aulas voltassem o mais rapidamente possível, obviamente seguindo protocolos rigorosos de segurança, mas a representação sindical insistia que deveria ser com a vacinado, nós vacinamos, depois pediram que fosse com a segunda dose da vacina, a vacina demorou 90 dias, que era o tempo de incubação, enfim, nós só conseguimos voltar no dia 23 de agosto. E voltamos, como você disse, semipresencial, ou seja, em dias alternados, né, e complementados com o ensino remoto, formando assim um híbrido de ensino presencial, semipresencial e o ensino remoto. Mais recentemente, com a redução do espaçamento entre as pessoas, que foi uma medida que foi bem acolhida por toda a sociedade, em todas as atividades econômicas, sociais, religiosas, de lazer, nós também aplicamos essa distância de 1 metro na sala de aula, o que permitiu que os alunos voltassem integralmente, ou seja, deixamos de ter os dias alternados para ter os alunos todos os dias da semana na sala de aula. Infelizmente, houve uma campanha ainda, de novo, da representação sindical junto às famílias, atemorizando para que essas famílias não mandassem as crianças para a escola. E o fato é que, até hoje, nós estamos ainda com um percentual muito pequeno, muito baixo, lamentavelmente baixo, das crianças em sala de aula, embora os professores todos tenham voltado e os demais funcionários e a direção da escola, obviamente todos vacinados, com esses protocolos de segurança, todos eles mantidos, mas as famílias, ao que me parece, se desabituaram de levar as crianças para a escola, o que é um prejuízo tremendo para essa garotada. E em relação a essa constatação, né? Há uma baixa frequência, já foi constatado, o senhor já tem, ao que parece, algumas atribuições em relação a isso, mas o que a secretaria tem feito para tentar reverter esse quadro, né? Tentar fazer um mapeamento, talvez, das famílias, quais têm sido os planos para isso? Veja, nós temos feito o que a gente chama aqui de busca ativa, ou seja, colocado pessoas, a direção da escola, funcionários, para ir visitar as famílias ou telefonar, mandar mensagem, insistindo para que as famílias levem as crianças para a escola. E esse momento aqui com vocês é extremamente importante para que a gente possa falar diretamente para as famílias que têm filhos na rede municipal de ensino, para que eles levem as crianças para a escola. Elas já estão há quase 2 anos sem aula, mais de 1 ano e meio sem aula. Então, isso é de um prejuízo que está se tornando irreparável, porque essas crianças sem a aula presencial, elas têm uma perda de aprendizado, né? E veja, se nós precisamos fazer com que essas crianças tenham um ensino fundamental de qualidade, né? Bem sedimentado, com conhecimento, para que eles possam avançar na sua vida escolar e eventualmente fazer uma atividade profissionalizante que permita que essas crianças tenham um futuro melhor. A gente sabe que a educação é a única ferramenta que nós temos comprovadamente eficaz para quebrar o ciclo vicioso da pobreza. Aquelas crianças, aqueles jovens que frequentam a escola, né, que se qualificam para o trabalho a partir do conhecimento que adquirem na escola, elas certamente terão um futuro melhor. Secretário, vamos falar um pouco dos protocolos. Além de falar quais são, como têm sido fiscalizados, por exemplo, como é que o senhor tem avaliado o cumprimento desses protocolos, tanto pela rede dos funcionários, professores,
entre outros funcionários, quanto pelas crianças e adolescentes, eles têm conseguido cumprir? Sem dúvida. Veja que nós já estamos há mais de um ano e meio com convivendo com essa pandemia. Então, os protocolos já estão suficientemente incorporados no cotidiano de todas as pessoas. É claro que a gente ainda vê na rua muita gente sem máscara, muita gente aglomerando, mas na escola é um ambiente naturalmente disciplinado, é um ambiente naturalmente organizado. As crianças são dispostas numa sala de aula, nas suas carteiras, com 1 metro de distância entre si, elas todas usam máscara, eles têm a medição de temperatura na entrada da escola, elas têm à disposição álcool gel para a higiene frequente das mãos. Nós instalamos lavatórios em todas as escolas para que elas possam fazer essa higienização com água e sabão. Nós ampliamos as áreas de ventilação das salas de aula. Enfim, todas as providências para que a higienização de superfícies fosse feita pelo próprio corpo, os profissionais da limpeza da escola. A merenda também segue um ritual próprio. Enfim, é um ambiente em que as crianças estão muito mais seguras do que na maior parte dos outros ambientes que elas frequentam, sem falar daquelas crianças que não estão indo para a escola e que os pais precisam sair para trabalhar, e essas crianças estão em ambientes, pelo menos a maioria delas, é o que a gente vê nas ruas, né, convivendo com transeuntes, com outras pessoas, cruzando com adultos, brincando na rua com outras crianças, frequentando ambientes onde tem aglomerações. Então, esse realmente é que é o risco do contágio, não na escola. A escola, eu posso assegurar que é o ambiente mais controlado que essas crianças poderiam estar convivendo, um ambiente mais seguro. Secretário Marcelo Oliveira, temos aqui um ouvinte que, Robson, que falou: meu filho só vai quando tiver vacina para 5 anos. E aí, isso está tendo uma campanha da gestão municipal para vacinação nas escolas, né? Recebendo equipes, e, claro, para quem já está de 12 a 17 anos, nessa faixa etária que é possível. Inclusive, o secretário municipal de saúde, Léo Prates, tem tentado arduamente, né, fazer uma campanha para que essa vacinação chegue também para crianças menores. Mas eu quero falar sobre essa campanha que foi nas escolas municipais. O senhor tem dados de efetividade dessa campanha? Conseguiu, de fato, aumentar o número de adolescentes imunizados? Claro, entre aqueles que estão frequentando a escola, a maioria foi vacinada, né? Os pais autorizaram a vacinação nas próprias escolas. Nós tínhamos um número grande de crianças e adolescentes de entre 12 e 17 anos que ainda não tinha se dirigido ao posto de saúde para tomar a vacina, então levamos a vacina até as principais escolas da rede, e a nossa intenção é abranger a todas. Mas, como eu disse, como tem uma frequência ainda relativamente baixa, aquelas crianças continuam em casa e nem essas estão tendo acesso à vacina que nós estamos disponibilizando nas escolas. Com relação a essa questão da vacina da criança, do adolescente, é claro que se a gente puder vacinar o maior número possível de pessoas de qualquer idade, claro que isso é importante, embora a possibilidade de contágio de crianças pequenas, como a desse ouvinte que citou que tem um filho de 5 anos, é muito pouco provável que ele contraia a doença. Isso é a estatística de quase 2 anos de convivência com a pandemia, que a pandemia surgiu em novembro do ano passado lá na China, e vários estudos apontam que ela não atinge crianças muito pequenas. E essas crianças também não transmitem para os adultos ou transmitem numa taxa muito pequena também. Então, esse receio, né, é um receio que não tem muito fundamento, mas a perda que essa criança tem ao não frequentar a escola, isso sim é um prejuízo, como eu disse, está se tornando irreparável. As crianças só fazem 5 anos uma vez na vida. Se elas não fizerem o ensino infantil, né, e nós oferecemos vagas no ensino infantil, elas serão privadas de um desenvolvimento importantíssimo nessa faixa etária, nesse momento da sua vida. Então, eu apelo aí para os pais, inclusive esse ouvinte que citou que não vai mandar a criança enquanto ela não for vacinada, né, que ele mande a criança para a escola. O risco dela ser contaminada na escola é infinitamente menor do que ela ser contaminada na próprio bairro onde mora, na própria comunidade.
Então, é mais importante que ela vá e se ir para a escola do que ela ficar em casa. Mas já tivemos algum registro de contaminação dentro das escolas municipais aqui da cidade? Não, absolutamente não, absolutamente não. Nós tivemos alguns casos de funcionários, professores e funcionários que surgiram com sintomas da Covid, eventualmente foram confirmados, mas não há nenhuma evidência de que eles tenham contraído o vírus na escola. Prova disso é que não houve mais do que um caso na mesma escola, porque se ele tivesse contraído na escola, certamente ele teria ou pego de alguém ou passado para alguém. Como não há um segundo e muito menos um terceiro caso, a gente pode concluir que ele não contraiu o vírus no ambiente escolar. Como eu disse, é um ambiente altamente controlado, né? Um ambiente disciplinado, com protocolos rigorosos que dificultam ou até impedem esse contágio dentro do ambiente escolar. Secretário, o senhor falou em janeiro desse ano sobre uma aprovação automática dos alunos. Os alunos vão estar automaticamente aprovados para 2022? E como é que vocês prepararam a grade curricular? Já estão pensando como é que vai ser esse ano letivo do ano que vem? Sim, veja que nesse ano de 2021, uma vez que a gente não teve aulas durante o ano 2020 e o ensino remoto, como foi feito, aliás, isso aconteceu em todas as redes de ensino, os alunos foram promovidos, né, de ano, eles passaram de ano, independentemente de terem frequentado a escola ou não, uma vez que as aulas estavam suspensas, né, por determinação legal. Então, em 2021, nós criamos o que a gente chamou de currículo essencial, ou contínuo curricular, entre o ano 2020 e 2021, em que colocamos ali como os conteúdos essenciais, aqueles indispensáveis para a criança assimilar, o aluno assimilar, e ele ter uma continuidade na sua vida escolar. Esse currículo vem sendo seguido, tanto pelo ensino remoto quanto pelo ensino híbrido, que, como eu disse, é a junção do ensino remoto com o ensino presencial, por todos os alunos. E nós vamos concluir esse currículo essencial, que engloba o ano 2020-2021, neste ano 2021, até o dia 29 de dezembro, quando encerro as aulas. Para 2022, a gente já espera, começar o ano, se Deus quiser. Com um currículo normal do ano que essas crianças tiverem, por exemplo, quem está hoje no oitavo ano, no próximo ano vai estar no nono ano, vai enfrentar o currículo do nono ano. É claro que nós vamos dar um apoio suplementar e estamos fazendo grandes investimentos, estamos adquirindo equipamentos de informática para distribuir com todos os alunos, né, tablets, chip de dados, portais pedagógicos. Vamos fazer o treinamento de professores e coordenadores para que a gente tenha essa ferramenta, né, da tecnologia a serviço desse complemento de conhecimento, de complemento de tempo letivo, para que a gente possa recuperar, o mais rapidamente possível esse tempo que as crianças ficaram com as aulas suspensas. Secretário, muito obrigada por essa conversa, pelos esclarecimentos. Uma boa noite para o senhor. Boa noite, obrigado pela oportunidade. Até mais. Até. Tá aí, Marcelo Oliveira, secretário municipal de Educação.